rapaziada. Eita porra. Rapaziada, tô testando o microfone aí pra quem tá ligado. Meu microfone tá arrebentado. Eu comprei outro. É pilotagem! Dá licença aí, vai! Valeu! Tomara que meu... Ai, voou um monte de água em mim, cachorro. Deixa eu limpar a câmera. Tomara que o microfone esteja de boa. Microfone novo. Manadão, como é que passa, ó. É disso que eu tô falando, cachorrado! É disso que eu gosto! Calma aí, Manadão, me espera, caralho! Tô chegando! Cê é louco, tio! Rapaziada, vamos ali na moto mania. Dá pra resolver uns corre hoje. Aí, ó, tá tudo molhado, mano. Tava chovendo pra caramba. Olha o carro vermelho. Tá chovendo pra caramba, graças a Deus deu uma parada aí. Tá gravando, é nóis. Grauzinho eu quero ver, cadê o grauzinho? Grauzinho, vai! Vai, meu mano! Viver a minha vida faz 100 mil sem esforço.